Clara, esse é o meu canal. Oi, chefinha, já estou vindo mais uma vez com vocês. Eu tenho mais uma receita deliciosa para compartilhar com vocês. Cupcake de cenoura. Essa receita é muito gostosa. Então já deixa seu like e se inscreva no meu canal. Para essa receita vamos precisar de 2 xícaras de farinha de trigo, 2 xícaras de cenoura picada e descascada, 4 ovos, 1 xícara de açúcar, 1 xícara de óleo e 1 colher dessa de fermento, bem cheia. Para essa receita, vamos usar somente o liquidificador e não a batedeira. Vamos começar. Primeiro a cenoura, depois o açúcar. A farinha e o fermento é por último. Depois. Depois o óleo. Eu vou quebrar um ovo de cada vez para não ter nenhuma surpresa se algum está estragado. Agora vamos botar no liquidificador. Outro recipiente com a farinha e o fermento. Gente, vai ser uma vitamina. Que delícia. Agora a farinha. Depois o fermento. Uma colher bem grande. Isso, pode fermento. Desse tamanho aqui. Misture até a massa ficar bem misturadinha. Primeiro, pede para sua mãe para aquecer o forno de 180 graus. Depois, eu quero falar, eu prefiro botar as forminhas no papel embaixo e em cima do silicone. Mas vocês também podem botar o silicone untado. Agora vamos mexer. Sempre bote até metade. Essa massa nunca fica muito lisinha porque é de cenoura. Agora as formigas vão levar ao forno. Mamãe! Agora que nosso cupcake já está pronto, podemos tirá-lo. Esse brigadeiro foi ensinado nos brigadeiros de colher. Você pode encontrar no link abaixo. Mamãe comprou esse cortador redondo.
muito bom, gente. Não esqueça de me dar o seu like, se inscreva no meu canal. Tchau!